Assassinada pelo próprio genro no povoado Várzea Grande, em São Cristóvão. Comigo aqui, olho no olho, bronca na tela. No último sábado pela manhã, um homicídio teve uma grande repercussão na cidade de São Cristóvão. O homicídio aconteceu no povoado Várzea Grande, lá na Rua do Posto. Lá morava Cláudia dos Santos. Cláudia era casada com um homem cujo filho deste homem era casado com a filha de Cláudia. Portanto, Cláudia, ao mesmo tempo, era sogra e madrasta do assassino. Houve um desentendimento dentro de casa, ninguém sabe o porquê. Deste desentendimento, o homem se armou e desferiu vários golpes em Cláudia. Depois do homicídio, ele fugiu. Fugiu, a polícia esteve no local, não conseguiu prendê-lo até o momento. A polícia militar no local de crime acionou IML, polícia técnica e DHPP, que no sábado pela manhã já iniciou as investigações com o objetivo de descobrir este homem e prendê-lo para desvendar este bárbaro homicídio que teve como palco o povoado Várzea Grande, na Rua do Posto, lá na cidade de São Cristóvão. O crime chamou a atenção, teve uma repercussão muito grande na cidade de São Cristóvão pela forma que foi perpetrado, por quem foi perpetrado. Ela era madrasta, ela era sogra, uma pessoa muito familiar ao homicida. Mas mesmo assim, ele não respeitando nada disso, tratou de tirar a vida de Maria Cláudia. A polícia está investigando. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Reportagem Douglas Magalhães. Vocês gostam, né? A violência tá banal. Assim, é tudo por um quilo. É qualquer um mata o outro. Aconteceu qualquer coisa, mata o outro. Mata logo. É assim que...